Não caso certo os últimos tiros, mas estão incrível. Estou a puxar bem. Estava dois, faz. Tens um na tua direita, mas cai em cima da. Bora, entra um oito e outro. Bem. Pode ir. Está vendo-se, mas está vendo-se. É. Bitch, please. Pá, mas eu não gosto de chegar da AWP, que a AWP não é arma de homem. A AWP não é arma de homem. Mata só com um tiro.